Qual é o chapéu que hoje você vai? Qual é o chapéu? Qual é o sandante? Qual é o chapéu que nós vamos? Qual é o chapéu que nós vamos? Olha o bichinho, olha o bichinho. Já nós também que estou no ar. Vou cozinhar até no braço. Zóio, espera uma voz, olha o braço. Zóio, espera uma voz, olha o zóio. I'm gonna make it through.